Amigos, bem-vindos. Estamos aqui novamente no canal do YouTube da Casa da Irmã Rosa. Meu nome é Ana Paula, sou colaboradora do CEIR. Estamos dando prosseguimento aos encontros pela internet. Nesse mês, nós estamos conversando sobre o livro Primícias do Reino, um livro lindo, onde, como no livro Boa Nova, nos sentimos andando com Jesus, caminhando com Jesus, sentindo e conhecendo mais aquelas personagens que participaram do Evangelho de Jesus, pela psicografia de Amélia Rodrigues, através da mediunidade de Divaldo Franco. O nosso capítulo é o capítulo 2, As Boas Novas. Mas antes, nós vamos fazer a nossa página e a nossa prece, que é a nossa página do livro Vinhas de Luz, pelo Espírito Emmanuel, através da mediunidade de Chico Xavier. E a página é Política Divina. Eu, porém, entre vós, sou como aquele que serve. Lucas, capítulo 22, versículo 27. O discípulo sincero do Evangelho não necessita respirar o clima da política administrativa do mundo para cumprir o ministério que lhe é cometido. O governador da terra entre nós, para atender aos objetivos da política do amor, representou, antes de tudo, os interesses de Deus junto do coração humano, sem necessidade de portarias e decretos, respeitáveis embora. Administrou servindo, elevou os demais, humilhando a si mesmo. Não vestiu o traje do sacerdote, nem a toga do magistrado. Amou profundamente os semelhantes e, nessa tarefa sublime, testemunhou a sua grandeza celestial. Que seria das organizações cristãs se o apostolado que lhes diz respeito estivesse subordinado a reis e ministros, câmaras e parlamentos transitórios? Se desejas penetrar efetivamente o templo da verdade, da fé viva, da paz e do amor com Jesus, não ouvides as plataformas do Evangelho Redentor. Ama a Deus sobre todas as coisas, com todo o teu coração e entendimento. Ama o próximo como a ti mesmo. Cessa o egoísmo da animalidade primitiva. Faze o bem aos que te fazem mal. Abençoa os que te perseguem e caluniam. Ora pela paz dos que te ferem. Bendize os que te contrariam o coração inclinado ao passado inferior. Reparte as alegrias do teu espírito e os dons de tua vida com os menos afortunados e mais pobres do caminho. Dissipa as trevas, fazendo brilhar a tua luz. Revela o amor que acalma as tempestades do ódio. Mantém viva a chama da esperança, onde sopra o frio do desalento. Levanta os caídos. Sê a muleta benfeitora dos que se arrastam sob aleijões morais. Combate a ignorância, acendendo lâmpadas de auxílio fraterno, sem golpes de crítica e sem gritos de condenação. Ama, compreende e perdoa sempre. Dependerás, acaso, de decretos humanos para meter mãos à obra? Lembra-te, meu amigo, de que os administradores do mundo são, na maioria das vezes, veneráveis prepostos da sabedoria imortal, amparando os potenciais econômicos, passageiros e perecíveis do mundo. Todavia, não te esqueças das recomendações traçadas no Código da Vida Eterna, na execução das quais devemos edificar o reino divino dentro de nós mesmos. Vamos orar. Envolvidos pela paz e pelo amor de Jesus, queremos agradecer. Agradecer a oportunidade da vida,
agradecer a oportunidade de conviver com os nossos familiares, com aqueles que trabalham conosco, que estão no dia a dia em nossas vidas, que intuídos pelo amor de Jesus, possamos olhar para cada um com mais benevolência, com mais tolerância, com mais carinho, assim como também queremos ser olhados, assim como também queremos ser sentidos. Que o nosso coração, aquecido pelo amor de Jesus, possa então fortalecer a fé, a esperança, a coragem nesses dias difíceis, sabendo que Deus está no controle de tudo, de cada situação, e que tudo ficará nas mãos de Deus. Tudo se resolverá com fé, com amor e esperança. Entreguemos as nossas vidas na mão de Deus e sigamos com fé e com Jesus. Que assim seja. Então, como falamos, nós vamos conversar hoje sobre o capítulo 2 do livro Primícias do Reino, onde Amélia Rodrigues vai falar das boas novas, né? A boa nova. O que é a boa nova? Evangelho, né? É o Evangelho de Jesus. Em grego, evangelho quer dizer a boa notícia. Então, quais são essas boas notícias que vêm para nós? Essas boas notícias, essas boas mensagens são a vida, o exemplo, o pensamento, as atitudes de Jesus. Então, toda a história de Jesus é para nós essa boa mensagem que vem transformar as nossas vidas, nos aproximar da nossa essência, que é Espírito, que é Filho de Deus. Nesse capítulo, Amélia Rodrigues cita vários momentos da humanidade, né, em várias civilizações diferentes, onde o germe das virtudes, onde a semente das virtudes foi lançada, né, até o momento em que Jesus estaria entre nós e exemplificaria com a sua vida, né, esses exemplos. Porque, na verdade, Jesus veio trazer as leis de Deus. A própria vida de Jesus traz para nós as leis de Deus, vivenciada através das virtudes. Mas preparando a humanidade para esse momento onde Jesus viria exemplificar na sua vida as leis de Deus, Amélia Rodrigues nos lembra que vários outros missionários em várias civilizações diferentes trouxeram, né, esses conceitos das virtudes. E aí nós nos reportamos ao livro dos Espíritos, na parte onde fala sobre o conhecimento da lei natural. Então Kardec ali fará um número grande de perguntas aos Espíritos, perguntando sobre a lei natural, sobre as leis de Deus. Então Kardec ali pergunta, né, quando ele pergunta qual é o maior exemplo que nós temos, e os Espíritos respondem que é Jesus, né, o Espírito puro, que a humanidade teve o contato, né, é Jesus, é o nosso modelo e nosso guia. Então Kardec pergunta se apenas Jesus trouxe as mensagens da lei de Deus, né, só Jesus trouxe para a gente, veio exemplificar as leis de Deus? E os Espíritos dizem que não, indubitavelmente não, que em vários momentos da humanidade foram lançadas as sementes através de várias civilizações, Espíritos superiores, né, que vieram falar e vivenciar algumas virtudes. Espíritos superiores, não puros como Jesus, né? Espíritos mais evoluídos que nós, né, nesse momento da humanidade. Kardec não pergunta, segue perguntando, se esses espíritos que vieram com essa missão, né, de divulgar a boa nova, assim, precursores da boa nova, né, vieram lançar as mensagens das virtudes, se eles não poderiam ter se enganado, né, e ter errado.
E os espíritos dizem que sim, né? Que eles vieram com essa missão, mas eles podem ter deturpado as ideias, né, das virtudes, eles podem ter passado parte apenas da mensagem que depois Jesus viria concretizar para a gente, que isso pode ter acontecido, sim. Né? Mas que, ainda assim, né, essa mensagem fica de alguma maneira. Em todas as civilizações, né, os espíritos dizem que foram lançadas os germes das virtudes morais. Mesmo naquelas onde predominava, né, a violência, a barbárie, dentro desses códigos, ainda assim, as mensagens, né, algumas mensagens das virtudes que depois Jesus viria exemplificar foram lançadas. E alguns homens mais sensíveis, mais, né, mais perceptivos com o despertar da consciência, já ali já começaram, alguns espíritos já começaram a despertar para essa mensagem. E nós lembramos então de um exemplo desses missionários, né, que se equivocou ao longo do caminho. Nós lembramos do livro A Caminho da Luz, pelo Espírito Emmanuel, através da mediunidade de Chico Xavier, onde, conforme Emmanuel, ele cita que o profeta Maomé foi um desses, né? Maomé foi preparado no plano espiritual para que viesse, né? E naquele momento, ele encarnou no século V da Era Cristã, era um momento onde a Igreja Católica estava com um poder muito grande, né? Um Império Romano, era a religião oficial do Império Romano, a Igreja Católica. Então, os bispos eram muito poderosos, né? Tinham poder político, poder econômico. Então, a Igreja estava, de uma certa forma, se distanciando dos ideais do Cristo, de fraternidade, caridade, humildade. Então, naquele momento, Maomé veio, né, preparado pelo plano espiritual para que ali naquela região do Oriente Médio ele pudesse unir aqueles povos em nome da mensagem do Cristo. Mas, né, conforme diz Emmanuel, ele nasceu numa família muito simples, teve muita dificuldade, e aí ele se casa com uma mulher rica, poderosa, e aquilo de alguma forma interfere na sua missão, né? Ele se rende um pouco àquele poder, né? Toda aquela questão material, né? Aquela supremacia material que ele tinha, e parte da mensagem foi deturpada. Nós sabemos que o Corão também fala de virtudes, né? Mas que tem ali uma premissa de intolerância, de rigor, de punição, de um Deus severo, né? E que muitas vezes é interferência dos homens, né? De nós imperfeitos, porque a mensagem de Jesus, a mensagem das leis de Deus, ela é muito clara. Essas deturpações feitas pelas religiões pertencem a nós, né? Ainda muito orgulhosos, e aí nós deturpamos ali a mensagem de Jesus através de dogmas, né? Mas ainda assim, né, outros espíritos que estão mais afeitos a essa consciência ampliada conseguem perceber essas mensagens. E Kardec segue perguntando então, né, se Jesus veio vivenciar as leis de Deus, então qual é a importância dos espíritos, né, da codificação, né, dessas mensagens que os espíritos estavam querendo trazer para a gente naquele momento da codificação, no século XIX? Né, se Jesus já trouxe tudo, vocês vão trazer para nós outras informações? E os espíritos falam que, como Jesus falou em parábolas, falou mais para aquele povo, né? Falou para os pescadores, para, né, para as pessoas simples daquela região, o joio, o trigo, né, a trave no seu olho, usou toda aquela vivência daquela região, pode nos parecer difícil, né? Temos dificuldade em codificar essas mensagens. E os espíritos, então, viriam trazê-la para que ela ficasse de uma forma inteligível para todos, né? Para que ficasse clara, que através da razão, então, nós pudéssemos entender,
né, sem equívocos, a mensagem do Cristo. Então, essa é a importância da doutrina dos Espíritos, que foi, sabemos, né, através dos relatos que nós temos, dos livros, né, que o Espírito de verdade, que nós sabemos que é Jesus, foi o principal responsável ali, né, foi o Espírito que guiou Allan Kardec na codificação, né? Então, Jesus veio, ele próprio, né, veio ali ajudar a clarear as mentes para nós. E aí Kardec pergunta: por que que então a verdade não foi revelada, né, para todos, né? Por que que ainda nem todos conhecem a verdade? Os Espíritos dizem que a verdade é como a luz. Nós precisamos nos acostumar com ela, senão ela nos ofusca e nós não percebemos nada, né? Então, nós, enquanto evoluímos, estamos nos preparando para a verdade, que é a nossa vida espiritual, que é a nossa verdadeira essência, né? Um exemplo muito comum é que nós não podemos pegar uma criança que está em processo de alfabetização, né, e colocá-la numa escola em nível de terceiro grau, numa universidade, né? Quantos lapsos ali ela teria, né, de desenvolver o seu conhecimento para que ela amadurecesse o seu conhecimento e aproveitasse um ensino de terceiro grau? Assim também somos nós diante da nossa evolução moral, né? Nós ainda estamos caminhando aos pouquinhos, então a verdade nos vai sendo revelada aos poucos à medida que a gente vai ampliando a nossa consciência. E nesse capítulo, então, Amélia Rodrigues, ela cita vários momentos da humanidade onde ela acha importante, né, que vieram mensagens para isso, para despertar, né, a humanidade para a sua espiritualidade, para despertar a humanidade para a sua consciência, para a sua essência, né, de espírito imortal, para suas virtudes. Inicialmente, ela cita, então, a lei de Italião, né, que foi criada por Hammurabi. Hammurabi, o sexto rei da Babilônia, isso no século 18 a.C., na época que a Babilônia era uma potência imperial. E ele era um rei, então, que estava tendo muita guerra, né? Muita dificuldade de conseguir comandar. E ele cria, então, um texto que são 292 leis. E existe um destaque para o artigo que é a Lei de Talião, né? Que é a lei como tal. É o que nós conhecemos como olho por olho, dente por dente. Então, a sanção punitiva era da mesma natureza do crime, né? Então, naquela sociedade ali, um indivíduo que roubasse o cabrito do outro, a pena seria que roubassem um cabrito dele. Se ele pusesse fogo na propriedade do outro, a pena seria que iam colocar fogo na sua propriedade. Então, isso está muito longe, né, de ser a lei de justiça que nós vamos estudar, que os Espíritos, né, nos mostram melhor. Está longe do que Jesus veio nos mostrar, mas era uma forma de conter ali uma vingança desmedida, né? Isso não deixa de ser uma vingança, mas era uma tentativa de tentar conter aquela sociedade ali, né? Porque o que acontecia era que o outro ia lá, o indivíduo roubava um cabrito, o outro ficava, né, com ódio desmedido, então ia lá e matava a família toda, né, colocava fogo na propriedade toda. E aí começava uma retaliação sem fim, porque daí a família que foi lesada voltava lá né, e destruía mais. E isso atrapalhava o funcionamento político, né, e econômico daquela sociedade. Então, isso passou para a humanidade como um marco, como o primeiro código de leis de que se tem notícia. Então, já foi um despertar, né, um leve despertar da consciência. Amélia Rodrigues cita Krishna, o hinduísmo. E no hinduísmo, nós sabemos que vem a mensagem das múltiplas vidas, das vidas sucessivas, da reencarnação, de que cada vida que nós temos encarnados é um processo de aprendizado, de educação, né? Que as nossas vidas
são formas de aprendermos as virtudes, de nos educarmos. Traz o conceito de karma, que os espíritos depois, não é sinônimo de lei de causa e efeito, né? Mas é da mesma natureza que os espíritos vão nos falar da lei de causa e efeito, do que tudo que nós fazemos é responsabilidade nossa. O nosso livre-arbítrio nos permite fazer as escolhas e cada escolha tem o seu desdobramento, né? Então, esse é o conceito de karma que os espíritos, que o hinduísmo traz e que os espíritos depois vão explicar melhor para a gente na lei de causa e efeito. O budismo também fala disso, né? Também dessa responsabilidade que nós temos, das vidas sucessivas que nós temos. O budismo fala do sofrimento que nós temos por conta do apego. Nós nos apegamos à vida material, aos prazeres do plano material, e isso nos escraviza, né? Jesus depois vem falar para nós: meu reino não é desse mundo, né? A nossa vida verdadeira é a vida espiritual. Então, Amélia Rodrigues vai citando esses precursores da Boa Nova, né? Ela fala de Platão. Platão e Sócrates está lá no capítulo introdutório do Evangelho segundo o Espiritismo. Platão falava que falava da alma, Sócrates falava das virtudes. Sócrates não escreveu nada. Tudo que nós sabemos de Sócrates, que falava muito das virtudes, vem através de Platão, né, dos seus e de outros discípulos que também fizeram alguns textos. E Platão falava da alma, que a alma tinha uma morada que ele chamava de plano ideal. E que quando ela estava encarnada em um corpo, que ela sofria porque ela se sentia encarcerada, né? Que era o plano material, que o que ela realmente queria era retornar a esse plano ideal, que os espíritos depois vão esmiuçar para nós e falar que é o mundo espiritual. Então, Amélia Rodrigues fala de vários, fala de Akhenaton, faraó da 18ª dinastia do Egito, que foi o único momento da civilização do Egito Antigo onde se teve um culto ao monoteísmo. Nós sabemos, né, que como o hinduísmo é a religião do Egito Antigo, ela é politeísta também, são vários deuses, né, Sete, Tote, Osíris, Ísis, são vários deuses, mas naquele momento, mais ou menos no século XV antes de Cristo, era o faraó Akhenaton, ele rompe com esse politeísmo e tenta estabelecer o culto a um único deus, que é o deus Aton, que era um deus muito antigo, considerado também muito importante, e aí como se ele fosse soberano acima de todos os outros deuses, era representado por um disco solar. Essa passagem, né, esse momento da história do Egito Antigo passou para a história como se fosse um golpe político para reter poder, né? Porque Akhenaton rompe com os sacerdotes dos múltiplos deuses, né? Porque os sacerdotes eram muito poderosos, eles tinham poderes materiais e também, né, para eles era atribuído o poder de se comunicar diretamente com os deuses. Fazia esse intercâmbio entre os deuses e os mortais. Então, Akhenaton rompe com a capital religiosa, que era Tebas, funda uma outra cidade como capital, Akhetaton, que seria a morada do deus Aton, e tenta estabelecer esse culto de um deus único. Amélia Rodrigues cita, né, Akhenaton como um momento da humanidade onde se abre a consciência para o monoteísmo. Emmanuel, no livro A Caminho da Luz, também cita Akhenaton, né? Não é um faraó muito conhecido, né? Mas é o pai do faraó mais conhecido que nós temos, que é Tutancâmon, aquele que a sua tumba foi achada intacta no início do século XX, lá em 1922. Né, foi achada intacta de ouro maciço, que hoje está no Museu do Cairo. Então, Akhenaton é pai do faraó mais conhecido, que é o Tutancâmon. E vários outros, né? Amélia Rodrigues cita vários precursores, fala de Confúcio na China,
É que nos 5 séculos antes de Cristo, Confúcio fala das virtudes, fala de benevolência, de tolerância com os irmãos, fala para não fazer ao outro aquilo que nós não queremos que façam a nós. Né? Não é que Jesus vai nos dizer. É, Pitágoras, que falava também das múltiplas reencarnações, Pitágoras citava, ele disse que dizia que lembrava de vidas anteriores. Então, Amélia Rodrigues fala que ao longo da humanidade, em várias civilizações, que foram lançadas as sementes da Boa Nova para que em algum momento nós despertássemos. E que Jesus veio através da sua existência, do seu pensamento, da sua forma de sentir, né? Ele veio trazer todas essas mensagens que foram, compilou e expressou na sua máxima, né? Que é a lei de amor, as leis de Deus vivenciadas através do Evangelho, através da vida de Jesus. E Amélia Rodrigues nos cita que tudo que Jesus fez foi informação e aprendizado para nós, desde o seu nascimento. Ela fala que ali, quando ele, né, quando a sua programação, quando ele decide nascer numa estrebaria entre os animais, ali, num lugar simples, ele já começa a trazer a sua lição de humildade, né, e que ele viria. Que ele jamais se afastou da sua diretriz maior, que era de servir, de sempre servir. Né? Está lá no Evangelho de Mateus que aquele quem serve é o maior de todos. Então isso perpassa toda a história de Jesus, todos esses momentos, né, onde Jesus traz o exemplo maior de humildade. Então nós vamos ler um trechinho aqui do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 7. Que fala bem-aventurados os pobres de espírito. Nós sabemos que os pobres de espíritos são aqueles simples de coração, são os humildes de coração. Então, o espírito Lacordaire traz para a gente uma mensagem. Eu vou ler um parágrafo para conversarmos um pouquinho. Ele fala: a humildade é uma virtude muito esquecida entre vós. A humildade é uma virtude esquecida. Né? Nós tentamos fazer um movimento para sermos mais justos, para sermos mais benevolentes, para sermos mais tolerantes, para termos mais fé no futuro. Mas Lacordaire diz que nós esquecemos de tentar ser humildes. Os grandes exemplos que vos foram dados, poucos são seguidos. Entretanto, sem humildade, podeis ser caridoso com o vosso próximo? Será que nós podemos ser caridosos sem ser humildes? Oh, não, pois esse sentimento nivela os homens, dizendo-lhes que todos são irmãos, que se devem auxiliar mutuamente e os conduz ao bem. Lacordaire diz que a humildade é um sentimento que nos faz perceber que nós somos todos irmãos, independente de nós sermos distintos, porque nós fomos criados simples e ignorantes, iguais perante ao nosso Pai, seguindo para a nossa evolução. E aí, nesse processo evolutivo, diante das nossas experiências e do nosso livre-arbítrio, nós vamos nos diferenciando. Mas, em essência, nós somos irmãos. Nós somos filhos do mesmo Pai amoroso, bondoso, misericordioso. Mas nas nossas experiências, nós estamos diferentes e aí não nos reconhecemos irmãos, né? E o que que nos ameaça, né? Porque nós somos diversos, né? Por que que a diversidade nos ameaça? Por que que o outro que tem uma religião diferente, tem uma classe social diferente, usa a sexualidade dele de forma distinta da minha, pensa diferente, por que que aquilo me ameaça? É, precisamos refletir sobre isso. Como eu vou ser caridoso se eu não reconheço naquele ali como meu irmão? Estamos aqui falando das filosofias do mundo e no hinduísmo ele fala, faz uma metáfora da humanidade como se fosse um colar de contas. Diz que cada um de nós
humanos, indivíduos, somos uma continha, todas iguais. E ligando todas essas continhas, pelo interior de cada continha passa um fio. Esse fio é Deus, é o divino. Então, dentro de nós passa o fio de Deus. Nós temos Deus dentro de nós, né? Os espíritos perguntam: onde estão escritas as leis de Deus? Kardec pergunta: onde estão escritas as leis de Deus? Os espíritos respondem: na consciência. Onde está a consciência? Dentro de nós. O reino de Deus é obra divina no coração dos homens. Humberto de Campos. Então, as leis de Deus estão dentro de nós. É a mesma essência. É a mesma essência entre todos. Só que nós ainda temos muita dificuldade em perceber isso. E aí, segue Lacordaire: sem a humildade, apenas vos adornais de virtudes que não possuís, como se trouxesseis um vestuário para ocultar as deformidades do vosso corpo. Lembrai-vos daquele que nos salvou, Jesus. Lembrai-vos da sua humildade, que o fez tão grande e o colocou acima dos profetas. Quando o jovem rico chega para Jesus e fala: Ô, meu bom mestre, como é que eu faço para a minha salvação? E Jesus fala para ele: me chamas de bom? Eu não sou bom. Bom é o Pai, é aquele que me enviou. Então, tantos exemplos de humildade que Jesus nos traz. Vamos ler mais um outro trechinho aqui, ainda de Lacordaire, falando para nós sobre a humildade. Ó, meu Deus, será preciso que o Cristo volte novamente à Terra para ensinar aos homens as tuas leis que eles esquecem? Nós esquecemos as leis, nós fomos criados com as leis de Deus dentro de nós, né? E esses precursores do Evangelho, os Espíritos falam isso também, eles vêm nos lembrar essas virtudes que já estão dentro de nós, né? Rudimentares, mas já estão dentro de nós. Então, será que Jesus vai ter que voltar aqui e exemplificar tudo de novo para a gente conseguir reconhecer essas leis? É a pergunta que Lacordaire faz. Deverá ele ainda expulsar os vendilhões do templo que corrompem a tua casa destinada unicamente à oração, né? Ele lembra aquele momento onde Jesus vai naquela parte externa do templo, onde vendiam os animais para o sacrifício, né? Quanto maior o sacrifício, mais caro era o animal. Havia troca de moedas ali. Jesus vai lá e é enérgico aquilo tudo. Isso aqui é uma casa de oração, né? Não é um local para isso, para comércio. Se não o chamarias de blasfemador, porque abateria o orgulho dos modernos fariseus, mas será que nós reconheceríamos Jesus se ele voltasse e nos falasse tudo de novo? É bem possível que o fizesseis percorrer novamente o caminho do Gólgota. É isso no século XIX e ainda hoje no século XXI. Será que nós não faríamos novamente com Jesus, não julgaríamos Jesus e entregaríamos ao caminho do Gólgota, né? Aquele caminho onde ele percorre, humilhado, machucado, com a cruz nas costas, para ser crucificado? Então, essa é uma reflexão muito importante que nós devemos fazer. E para continuar, nós trazemos aqui uma reflexão que é feita por Emmanuel no livro Pensamento e Vida através da mediunidade de Chico Xavier. E trazer Emmanuel falando de humildade é muito importante para nós, porque nós sabemos, né, através de informações que Emmanuel traz para a gente, que ele, em um dado momento da vida dele, ele teve contato com Jesus, né? No livro Há 2000 anos. Ele nos conta, através de Chico Xavier, que ele era um senador romano, Públio Lentulus, muito importante, e estava na Galiléia naquele momento com a família, porque ele tinha uma filhinha, Flávia, que estava muito doente, que já tinha tentado todos os tratamentos em Roma e nada funcionava. E lá na Galiléia, né, a serva da sua esposa, Lívia, a Ana,
ouvia falar de um Galileu que andava pelas areias do lago de Genesaré e falava aos pescadores, falava ao povo, falava de amor, falava de fraternidade, de caridade, fazia prodígios, curava os doentes. Será que ele não poderia então curar a menina Flávia? E aí, né, o senador acha aquilo muito estranho, mas diante do sofrimento da sua filhinha e da sua esposa, ele decide procurar aquele Galileu que diziam que curava as pessoas. Mas ele procura Jesus no crepúsculo, né? Ele não chega até Jesus durante o dia. Ele não queria, ele, né, um senador romano, ser visto com um galileu qualquer. Mas ele, quando ele percebe Jesus, ele fica com os olhos marejados, ele fica tão emocionado que ele cai de joelhos ali. E Jesus se aproxima e começa a conversar com ele mentalmente, né, e fala para ele que ele tem ali uma oportunidade que pode salvar muitos séculos, né, onde ele vem orgulhoso, onde ele se sente poderoso, e que não vem ali falar com aquele senador romano cheio de pompas, aquele que tinha conhecido Tibério, o imperador, né, vem falar com aquele homem, que ele tem ali a oportunidade de redimir a sua alma se ele conseguir perceber quem está ali diante dele, né? E claro, né, que o senador não consegue, né? Ele se encanta com Jesus, mas ele não consegue perceber, né, a divindade de Jesus dessa maneira. E passa pela humanidade, né? Depois, como diz Emmanuel, séculos e séculos, onde ele ainda ia ter que depurar todo esse orgulho e essa vaidade. E é muito interessante que ele fala para a gente, nesse capítulo sobre humildade, que a humildade é uma virtude quase desconhecida, né? Então, Lacordaire diz que ela é esquecida, e Emmanuel vai mais fundo ainda, que é desconhecida. Que nós, no nosso processo evolutivo, nós poucas vezes, né, conseguimos entrar em contato com o germe rudimentar da humildade dentro de nós. Tamanho é o nosso orgulho, tamanho é o nosso egoísmo. E ele segue dizendo que a humildade não é servidão. A humildade é, sobretudo, independência, liberdade interior, que nasce das profundezas do espírito, apoiando-lhe a permanente renovação para o bem. Humildade é independência, porque a humildade, ela nos liberta do orgulho, do egoísmo, da vaidade. Então, assim, cada vez menos, nós vamos ficando magoados, ficamos ressentidos, né? Porque aquilo, né, muito, se nós formos ver a raiz dos nossos problemas, estão quase todas no orgulho, na vaidade. Nós nos sentimos ofendidos, nós queremos ser reconhecidos, queremos ser amados, o outro é ingrato conosco. Então, quando nós somos humildes, né, nós nos libertamos, né, dessas más tendências e ficamos leve. E seguimos leve. Então, essa é a proposta de Jesus para nós. E para finalizar, vamos trazer então uma das passagens mais importantes do Evangelho, onde Jesus exemplifica a humildade, que é a passagem do lava-pés, onde Jesus está reunido com os discípulos na última ceia, passando as suas últimas diretrizes antes de retornar ao plano espiritual. Então, ele retira a veste, ou seja, retira seu manto, pega um pano de linho, cinge na cintura, uma bacia d'água e vai lavar os pés dos discípulos, que era um ato feito pelos servos, né? Porque as pessoas andavam de sandália, um terreno arenoso, né? Um terreno empoeirento. Então, as pessoas, quando chegavam em casa, o servo vinha e lavava os pés, era a parte mais suja do corpo das pessoas. Então, Jesus
se faz servo naquele momento e lava o pé de cada um. Quando chega em Pedro, né? Pedro impetuoso, não entendeu muito bem e falou: Mestre, jamais lavarás os meus pés. E Jesus fala: Pedro, se eu não lavar os teus pés, não terás parte comigo. Ou seja, Pedro, eu vim aqui para te servir. Eu vim aqui para te amar e para te servir. E essa é a mensagem que vocês vão ter que levar. E Pedro, assim, naquele momento, sem entender muito bem, né? E aí o evangelho que os espíritos trazem para a gente explicam melhor isso, né, para a gente. Então Pedro ali sem entender fala: Então, mestre, lave minhas mãos, lave a minha cabeça. E Jesus fala: Não precisa, apenas lava teus pés, porque já estás puro. Então Jesus traz para nós a mensagem de que veio amar e servir, e é isso que nós devemos fazer. A partir do momento que nós nos sentimos irmãos, que a humildade é um sentimento que nos faz perceber que somos todos irmãos, que somos todos iguais perante ao Pai. Então, finalizamos aqui com essa mensagem de Jesus, com essa boa nova, para que possamos sempre fazer esse movimento de amar e servir. Muita paz a todos. Amado Mestre Jesus, aqui estamos, Senhor, em tua presença, agradecendo pelas muitas bênçãos que recebemos de ti nessa existência. Conhecer o teu Evangelho de luz, sentir em nós a força do teu amparo espiritual, nos auxilia a seguir nesta trajetória de lutas em busca de iluminação. Sabemos que os caminhos às vezes são sombrios, mas tua luz os ilumina. Sabemos que são grandes as nossas imperfeições, mas tua misericórdia nos acolhe. Sabemos que ainda não aprendemos a amar, mas buscamos aprender em tuas inesgotáveis lições. Hoje agradecemos, Senhor, a graça de sermos acolhidos pela casa da irmã Rosa e de aqui encontrarmos oportunidades de cultivar nossas almas sedentas de aprimoramento no trabalho no bem. Senhor Jesus, te suplicamos hoje por todos os que sofrem sem conhecer o teu amor supremo, pelos que se encontram perdidos nas malhas da ignorância, que os teus discípulos de hoje estendam suas mãos na direção dos teus filhos desamparados. Que o Dr. Bezerra de Menezes possa atender com sua luz curativa os que se encontram enfermos. Que a força amorosa da espiritualidade do mais alto possa nos enviar energias benéficas para as águas que estão sendo fluidificadas nesse momento, para o benefício de todos os que nelas buscam o conforto físico e espiritual. Que assim possa ser, Senhor. Graças ao Pai, Senhor. Graças ao Senhor da vida, a quem nos confiamos. Que assim possa ser.